Rafa. Começando vídeo novo pesado pra vocês aí, certo? Naquele modelo sacada de 1200, do jeito que os quebrados agora de assistir, mano. Sempre que você tiver foguete no semáforo, você para de lado, rapaziada. Que nem Rocam mesmo, mano. Que você consegue ver quem vem por trás e quem tá vindo na frente, entendeu? Rapaziada, hoje eu vim tirar uma dúvida dessa moto que muita gente me pergunta, mano. Eu acho que é uma dúvida que todo mundo tem referente a essa moto. Muita gente não pergunta, fala assim: ah, mano, vai parecer que eu tô Zé Polviano o bagulho do cara. Tem uns caras que não tá nem aí e já pergunta, tá ligado? Mas eu acho que muita gente tem essa dúvida, rapaziada. Que é o que, mano? Hugo, quanto vale essa moto, mano? Modelo? Ano? E se vale a pena comprar, tá ligado? No seu ponto de vista, tô acho que 4 meses com a moto. Se vale ou não a pena comprar o barato? Eu vou vir falar pra vocês. Deixa nós passar aqui, chefe. Rapaziada, essa aqui é uma 1200. Edição limitada, que é toda preta. Ano 2018. Ela tá avaliada aí hoje em 82 mil reais. Dá quase 83. Tá, 82.600, se não me engano. 82 mil reais. Oitentinha, troca. Ano 2018, acabei de falar. Essa aqui é a versão mais completa desse modelo aqui, tá ligado? Mais completa de todas. Que é edição limitada, já tem todos os freios, todos os pilotagens, painel TFT. A chave, ela não é a bipolar ali na frente. A chave, ela é presencial, ó. Ela fica aqui no meu bolso, na verdade ela fica aqui no compartimento. Eu prefiro deixar ela aqui, tá ligado? Abaixar a placa, rapaziada, respeitar as autoridades aí, certo? Eu ando com o eliminador aqui na moto. Sempre que eu vejo viatura, eu baixo a placa, passo por eles. Toma um enfado. Os caras estão em dois. Realmente não para, não. O que acontece, tropa? É, isso aqui é 2018, painel TFT. TFT que a gente fala é esse painel diferente aqui, tá ligado? É um painel digital, mano. Tem ela com painel analógico e tem ela com painel digital. E é isso, mano. Sobre valer a pena ou não, tropa, é bastante dinheiro. Confesso. Eu só tenho uma moto desse porte, rapaziada, porque é o meu trabalho, entendeu? Eu uso a moto pra viajar. Eu uso a moto pra trabalhar, porque gravar vídeo e gravar conteúdo hoje pra mim é um trabalho. Se não, mano, nas condições que eu tenho hoje, com certeza eu não teria essa moto, rapaziada. 82 mil reais você consegue comprar um comércio, ou consegue comprar uma casa, eu não digo, tá ligado? Depende do lugar, assim, né? Tem lugar que você consegue comprar uma casa por 80 mil. Mas... também é muita coisa pra você gastar assim, sabe? Mas se eu tivesse que escolher 80 mil pra gastar em qualquer moto, eu comprava essa moto, com toda certeza. Porque essa moto, tipo assim, ela vale a pena, entendeu? Não é uma moto que você compra e você se arrepende, fala, nossa, gastei dinheiro à toa. Essa moto aqui é uma moto que você, mano, você fala, meu, essa é a moto, mano. Valeu cada centavo. Olha a velocidade que ela bate 200 muito rápido. E é uma moto alta, mano. Quem já viu essa moto pessoalmente sabe também dela. Olha os rumos lá. Baixar a placa.
barra de novo. Só que eu queria correr, tá molhado de viatura. Olha lá. E esses caras é triste, tá, filho? Esses daí não tem muita ideia, não. Trombou, é mais. Vamos ver se tá com 2 ou 3. A gente tá logo com 4, pai. Esse cara vai parar, quer ver? Pai, essa Romul é chata, tropa. Romul é chata nas ideias, mano. Os caras já jogou, os caras viram. Esse cara vai parar. Cara. Falei. Vou engatar ela pra não descer aqui. Vai na cabecinha de costa. Avisei. Não, senhor. Moro na Vila Luzita. Onde? Vila Luzita. Tô indo pra casa. Tem droga? Não, não uso droga não. Não, é até. Vai averiguar. Sim, senhor. Uma placa, pode ver. Deixa eu dar atenção. Agora põe a mão pra trás e tira o capacete pra lá. Até falei, eu acho que ele vai parar. Padrão, tropa. Obrigado, viu? Deus abençoe.
rapaziada. Ai, ai. Eu já conheço, viado. Como não passa um, parça. Nossa, rapaziada, vocês nem sabem. Minha mão tá até suja, ó. Tinha logo barro na minha placa, viado. Não veio, não veio. Eu não sabia. Porque o que acontece? Eu ando com o eliminador, tá ligado? Eu ando com o eliminador, então a placa ela fica virada pra dentro, mano. Como eu passo nas poças, como eu passo na terra, a roda vai girando, vai jogando terra pra cima. Entendeu? Então o que acontece? Olha eu aqui de graça. Ó, ficou bravo. O que acontece? Minha placa tava preta, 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 mano. E aí vocês viram, mano. Rapaziada, é assim, ó. Viu polícia, tá com moto grande, os caras vão abordar, viado. Ainda mais eu, pretão, viado. Não tem ideia, tá ligado? Os caras vão abordar. Só que eu sou habilitado e a minha moto é em dia. Eu não tenho medo nenhum de ser abordado, tá ligado? Aí ele, pungas, pai, pungas, viu a moto, mano. Chassi, documento, motor. Foi pra placa, viado. Quando ele viu a placa preta, eu falei, mano. Ele falou assim, tá correndo assim porque a moto tava suja, né, mano? Ele achou que, tipo, fui eu que fiz, porque tava, tipo, muito certinho. Só tava nos números do meio, tá ligado? Porque é bem onde a roda passa, mano. Aí eu falei, nossa, me lasquei. Eu falei, não, senhor, você viu aí que eu parei, o senhor deu hora de parar, eu parei, tudo tranquilo. Até falei pra ele, mano. Eu fui sincero, eu falei, ô senhor, leva mal não, mas a gente tá no meio da rodovia. Se eu quisesse ter fugido, eu tinha fugido, né? Ele falou, não, demorou, vi que você não tentou fugir, não. Aí ele foi, mandou limpar a placa. Minha mão tá até suja por conta disso. E ele falou assim, ó, toma cuidado quando você for abordado na rodovia, porque eu joguei a moto muito pro lado direito, muito rápido, tá ligado? Como a viatura tava aqui do meu lado esquerdo e eu tinha que encostar pro lado direito, obviamente, eu nem olhei, tá ligado? Eu só fui jogando. E ele falou que eu podia ter batido num caminhão, alguma coisa. Tipo assim, ele até me ajudou, tá ligado? Ele deu um conselho, eu falei, caralho. Foi a primeira abordagem, rapaziada. Primeira abordagem de coração, mano. De Romu, que eu fui tratado pela ordem, mano. Primeira da vida. Sempre os caras me esculacham. Toda vez os caras me esculacham. Mas enfim, rapaziada. Era pra ser um vídeo normal. Acabei gravando aí em casa de rotina. Mas tá ligado, nada consta, rapaziada. Mas anda meio doido. Mas anda meio doido, mas já é habilitado. Habilitado moto em dia. Ah não, mais um, viado. É o famoso louco consciente, né, tropa? Já conheço esse daí. Esse daí é foda. É o... A gente chama ele aqui de negão da bunda gorda. É sempre os dois que anda. Nossa, preciso pegar esse semáforo aberto, senão eu vou tomar empate. Aqui tem a de velocidade e o semáforo. Tem um radar ali, tá ligado? Aquela viatura ali, os quebrados daqui já conhecem, rapaziada. Eles sempre andam em dois. É o negão da bunda gorda e o magrinho, mano. Nossa, os dois causam.
Já aprendendo moto de uns 3, 4, parceiro, viu? Mas é isso, rapaziada. A bateria da câmera vai acabar. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo.